Come here. Não fala nada, tem um nicho tão grito. Ah!
Você tá um pouco nervoso, tá? Não. Peraí, trabalhou gostoso. Vai essa pausa. Você tem cara de raça. Ah, vou levar, ajuda o farelinho aqui, ó. Vai metade, tá certo. Tá só um pouquinho de voz. Ah, agora eu vou ficar com o meu namorado. Ah, tem mais. Ah, não. I'm going to go to the hospital.